Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim gravar um vídeo pra vocês de comprinhas de $1. Tem uma loja aqui nos Estados Unidos que chama Dollar Tree. Eu já fiz um vídeo mostrando algumas coisas que eu comprei nessa loja há um tempo atrás. E hoje eu fui lá comprar algumas coisas pra casa e eu acho que vale a pena mostrar pra vocês, porque lá tem muita coisa legal. Fala oi, Fox! Oi! Olha esse aqui, a de dog. Tem touquinha. Ai, meu Deus! Você tá muito lindo! Você tá muito lindo. Dá beijo. Ih, ficou de batom. Oh, olha a boca dele. Tá vermelha. Ai, sua boca tá vermelha de batom, filho. Inclusive, essa maquiagem que eu estou usando agora... Para! Inclusive, essa maquiagem que eu estou usando agora eu acabei de fazer com maquiagem só de $1. Se o vídeo da maquiagem já estiver no ar, eu vou deixar aqui o link pra vocês. Se ainda não estiver no ar, estará um dia. Oh! Quem te educou assim? Não foi eu. Nessa loja se encontra de tudo, desde papelaria, coisas pra limpeza pra casa, coisas pra decoração da casa, coisas de utilidade pra casa, comida, refrigerante, suco, congelados, capinha pra celular, tudo que você pensar lá tem. Lembrando que tudo lá custa $1. Então eu comprei 3 livros, cada um custou $1, vão ficar de decoração na estante. Literalmente eu comprei pela capa. Então esse aqui é um azul muito lindo, meio azul, meio roxo. E, gente, eu nem li o título dos livros, eu só comprei realmente pra enfeitar. Então eu achei ele muito bonito aqui na frente, que ele vem escrito assim, meio metálico, azul, nessa partinha branca. Esse daqui, Gold Rush, não sei sobre o que que é, mas o importante é que eu vou tirar essa capa e vou usar assim. Então eu também achei super bonito, ele vem escrito o nome do livro aqui. E esse aqui, que ele é bonito assim, assim ele já é bonito, mas eu vou tirar esse papel também e vou usar ele assim, azulzinho. E eu achei a combinação muito bonita. Cada um custou $1. Aqui vai ter de tudo, tá, gente? Comprei também essas 3 canetas. Caneta azul, normal. Uma vem escrito Love Notes, a outra vem escrito Doodles e a outra vem escrito Homework. Eu achei elas muito fofinhas. Agora que tá na época de volta às aulas, tinha muita coisa, tipo caderno, caneta, lápis, estojo, mochila. Mochila por $1, gente. Ainda no clima de volta às aulas, eu comprei 2 colas brancas, porque eu vou fazer do it yourself pra vocês. E eu precisava de cola branca, eu não tinha nenhuma, então comprei também. Comprei esses 2 cadernos que eu vou fazer, assim, um vídeo de customização de caderno. Então, na verdade, não importava a capa, mas eu acabei pegando umas capas bonitinhas que tinha lá. Essa aqui são unicórnios e essa aqui são estrelinhas. É um caderno de pauta. Eu não gosto de caderno de pauta, eu queria um caderno sem pauta, só com as folhas brancas, lisas. Mas não tinha, então eu peguei esse daqui mesmo, é bom que eu uso pra fazer as anotações de vídeo e tal. Cada um também custou $1. E eu até achei eles bonitinhos, assim. Mas nós vamos customizar. Gente, esses adesivos eu fiquei simplesmente apaixonada. Olha só, esse daqui é de bichinho, tem vários bichinhos de todo tipo. Esse daqui é de sorvete, doces e balas e etc. E esse aqui é de panda. Tem vários pandas. Eu achei muito fofo. E são gordinhos assim, sabe? Macios. É muito fofo, gente. Sério. Eu fiquei apaixonada. Eu não precisava comprar, mas eu comprei esse mesmo, porque era muito lindinho. Comprei também essas canetas permanentes. Elas escrevem em qualquer lugar que não seja poroso. Eu precisava muito dessas canetas. E eu não achava pra comprar. Tipo, no Walmart eu nunca achava. Aí eu achei lá. Comprei também essas flores.
vários raminhos de flores. Essas são branquinhas, essas aqui são um pouco mais amareladas e essas aqui são rosadas. Eu achei elas muito bonitas. Comprei esse aqui também só de folhas e comprei esse aqui também, que é só de folha. Esse dinossauro aqui, eu vou pintar ele de dourado e vou colocar na estante. Eu tinha pegado outros, mas acabou que eu falei, ah, eu achei que um não ia combinar com o outro, e aí eu acabei devolvendo e pegando só um. Então eu vou pintar ele de dourado pra enfeitar a estante da sala. Comprei esses potinhos de colocar ração, porque o Fox, ele tem um pra água e um pra ração, só que fica do lado de fora. Aí quando ele vai dormir, eu coloco ele na gaiola, porque aí esses aqui ficam fora da gaiola e os outros que são menorzinhos ficam dentro da gaiola, e aí fica todo mundo feliz. Esses são de metal, e aqui tem uma borrachinha pra não deslizar, não escorregar, enfim. Comprei também petisco pro Fox. Tem de tudo naquele lugar. Ele já experimentou, ele já gostou e já tá aprovadíssimo. Mas enfim, é gostoso, segundo ele. Agora temos aqui produtos para casa, tipo isso aqui, que é um multi-coisas, um multi-cleaner. Você pode limpar qualquer coisa com isso. Isso aqui é pra, no caso, limpar onde o Fox faz xixi fora do lugar, porque eu não aguento mais. O cheiro é muito gostoso. É de lavanda. Eu amo o cheiro de lavanda. Também comprei isso daqui, que é pra limpar o chão de dentro do box. É, também custou um dólar. Isso aqui eu precisava muito. Isso é aquele negócio de tirar poeira. Espanador. Tcharam! Temos um espanador. Nossa, eu precisava muito de um desse, porque eu tiro poeira com pano, aí o pano fica tipo imundo. Precisava muito de um desse. Deixa eu espanar um pouco minha cara aqui pra ver se saiu o blush. É, não saiu. E também temos aqui uma caneca branca, que eu vou usar como decoração, não vou usar como caneca em si. Temos este copo super legal, tá escrito Old Fashioned. Old Fashioned. Old Fashioned. Old Fashioned. Old Fashioned. Não sei falar. Ele é um vidro tão grosso que eu acho que isso aqui cair no chão não quebra, não. E eu também vou usar como decoração. Lá tem aqueles copos da Coca-Cola de vários modelos, vários tamanhos. É muito lindo, mas eu não comprei. Depois eu arrependi de ter comprado. Acho que depois eu vou passar lá e comprar, talvez, quando eu tiver dinheiro de novo, porque eu já gastei muito dinheiro. Enfim, além disso tudo que eu comprei a maquiagem, que como eu disse pra vocês, estou usando. Então eu comprei batom. Comprei base, pó, blush, rímel, sombras. E eu comprei um negocinho de passar aqui, ó, na olheira, sabe? Que é geladinho e vem com extrato de chá verde, alguma coisa assim. Que aí diminui as olheiras, hidrata a pele, deixa você mais saudável. Comprei também um lápis pra fazer esse incrível delineado gatinho. Tá vendo? E foi isso que eu comprei, gente. Acabou, that's it. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de clicar no like se você tiver gostado, de me seguir nas redes sociais e se inscrever aqui no canal, caso você ainda não seja inscrito, porque aí toda vez que eu postar um vídeo novo, você vai ficar sabendo. Dê sugestões de outros vídeos, fala o que você quiser, você pode falar o que você quiser, entendeu? Abre seu coração, converse comigo e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!